passageiros, acabámos de aterrar no aeroporto João Paulo II em Ponta Delgada. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Queiram, por favor, verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. De forma a evitar a queda de objetos soltos, recomendamos precaução na abertura das bagageiras. Relembramos que não é permitido fumar no aeroporto, exceto nas zonas assinaladas para o efeito. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los em breve a bordo da TAP, em co-chair com os seus parceiros Star Alliance. Bom dia, obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at João Paulo II Airport in Ponta Delgada. Please remain seated with your seatbelts fastened until the fastened seatbelt sign is switched off. Please check around your seat to ensure that you have collected all your personal belongings.